Olhar com Sabrina. E se você ainda não é inscrito do meu canal, aproveite, inscreva-se e vem comigo, porque hoje eu vou fazer uma trilha bem pertinho de Belo Horizonte aí. Então é uma super dica aí pra quem quiser curtir o final de semana, às vezes pegar e fazer uma trilha. Que eu tô aqui, ó, em frente ao Parque Estadual do Serra do Rola Moça. Então vou fazer essa trilha aí e vou filmar tudinho pra vocês. Então já deixa o seu like e vamos lá fazer essa trilha comigo. Aqui, tá? É, a entrada do parque é gratuita, não tinha falado lá no início com vocês porque tava ventando muito, mas aqui no meio da trilha, ó, já consigo gravar pra vocês falando. E o que acontece? É, aqui nessa trilha é muito comum a galera vir pra andar de bike, então assim, no percurso aqui mesmo da trilha vocês podem encontrar bastante pessoas andando de bike, então muito cuidado, muita atenção, apesar de que a galera super respeita, super tranquilo, né? E aqui, ó, tá até vindo aqui alguém. E é uma trilha aberta, bem legal. Recomendo que vocês venham de chapéu, tragam muita água ou até mesmo isotônico pra vocês se sentirem mais tranquilos, porque é muito aberto aqui, ó, em volta aqui de mim, tudo aberto. Mas é lindo e é uma trilha que tá pertinho de Belo Horizonte, né, gente? Então vale super a pena aí pra vocês aproveitarem o dia.
trilha aqui no, né, na Serra do Rola Moça, são várias trilhas, né? Eu fico vendo assim, tô caminhando e aí tem várias trilhas que vai entrando, e aí você vê o pessoal de bicicleta, o pessoal caminhando. Então eu acredito que sejam várias trilhas. É um lugar super, super bacana para quem gosta de andar de bike. Gente, olha só, olha isso aqui. E pelo caminho eu vi muitas, muitas pessoas andando de bike, né? É, vi também pessoas caminhando, porque na verdade aqui no parque são duas entradas, tá? A entrada do Jardim Canadá, que foi por onde eu entrei, mas tem a entrada também do Barreiro. Então você acaba cruzando em determinadas trilhas com outras pessoas, tá? É, questão do carro, vocês vão deixar na portaria mesmo, é gratuito, não paga nada. É, e aí vocês vão desfrutando e fazendo os caminhos. Eu fiz a trilha do Cerrado e eu fui no Mirante das Três Pedras, tá? Mas eu acredito que tenha mais trilhas, mais coisas para fazer. Eu encontrei grupos de pessoas que estão fazendo trilhas, né? Eles juntam uma galera para poder fazer esse passeio. Então assim, gente, é muito legal e tá super pertinho de Belo Horizonte. Então aproveitem aí essa super dica, tá bom? Espero que vocês tenham gostado aí desse passeio junto comigo, com o meu olhar. E se vocês gostaram, não se esqueça de deixar o seu likezinho, tá? Inscreva-se no canal, siga as minhas redes sociais que eu vou deixar aqui embaixo. E um super mega beijo para todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!